Olá pessoal, estou aqui no estúdio do Curso Fórum no Rio de Janeiro. Boa tarde Alisson, boa tarde G. Fonseca. Bom, eu tentei gravar, boa tarde a todos, Diana Press, a Gata Fer, arroba, Antonelli Vieira, Diana Press, Alisson, Porto Alegre, Fortaleza, Porto Alegre presentes, boa tarde a todos. Eu tentei gravar esse vídeo mais cedo, Contagem está aqui, Aracaju. Não foi possível, muitos de vocês estavam aqui comigo e o sinal estava ruim, né? Travava o vídeo a todo momento. Problemas de tecnologia no Brasil, infelizmente. E eu prometi que eu voltaria com condições melhores tecnológicas para fazer essa gravação. Então, estou cumprindo minha promessa, estou voltando agora, antes de começar uma gravação para a turma de delegado civil do Rio de Janeiro. Estou, antes aqui de fazer a gravação para a turma de delegado, estou aqui para fazer esse vídeo sobre atividades comunicadas. Nova Friburgo, Belo Horizonte, boa tarde a todos. Alagoas, opa, abraço para todo mundo de Alagoas. Rio de Janeiro, boa tarde. Bom, então é isso, pessoal. Boa tarde a todos. A minha ideia é gravar agora um vídeo sobre atividades comunicadas. Culpa da Dilma. A tecnologia não ajuda às vezes, né? Ela escraviza a gente e quando a gente precisa dela, ela não dá conta do recado. Bom, eu tentei gravar esse vídeo mais cedo, às 2 horas, e não foi possível por conta de problemas de transmissão. Estava boa a internet. Belém, um abraço. Delegado Civil do Rio de Janeiro, a gravação vai ser feita daqui a pouquinho, ó, turma do Curso Fórum, Piauí. Bom, então não foi possível fazer a gravação mais cedo, prometi que retornaria e retornei no mesmo dia do prometido. Retorno agora para fazer essa gravação. Um abraço, pessoal do Belém do Pará. Vamos falar de atividades comunicadas. Esse é um tema que é pouco tratado. Oi, Marcela, espero que vocês estejam gostando das aulas aí. É um tema muito pouco tratado nos manuais, nos cursos de direito administrativo, mas é um tema que faz parte do nosso dia a dia e às vezes a gente não percebe. E é um tema que foi já indagado em algumas provas de concurso público, inclusive recentemente aqui na Procuradoria do Estado do Rio de Janeiro. Ilhéus, Bahia, Rio Branco, Acre, Brasília. Estudando pelo meu livro, André Brandão, espero que estejam gostando do livro. Bom, lá tem atividades comunicadas, no capítulo 14, eu trato desse tema. Esse tema não é muito tratado nos manuais, mas eu fiz questão de colocar. Então vamos lá, pessoal, atividade comunicada. Eu dizia no vídeo mais cedo que a atividade comunicada, em princípio, é uma atividade econômica. Portanto, uma atividade privada que estaria sujeito a livre iniciativa. A gente sabe que o princípio constitucional da livre iniciativa, ele é aplicável à ordem econômica. Está lá no artigo 170 da Constituição. Obrigado, pessoal. Eu fico feliz que vocês estejam gostando do livro. Obrigado. Mas voltando, então, a livre iniciativa está lá como um princípio da ordem econômica, no artigo 170, e a regra, portanto, é que os particulares têm liberdade para a execução de atividades econômicas, de atividades privadas. Portanto, a regra é a livre iniciativa e esse, repito, é um princípio constitucional colocado no artigo 170. No entanto, eu dizia que, em determinadas situações, por conta da relevância da atividade econômica, por conta da periculosidade, por razões de interesse público, o poder público, especialmente através da legislação, o poder público vai, de alguma maneira, restringir a atividade econômica. Obrigado, G. Fonseca. Fico feliz com o retorno em relação aos livros. E com os coraçõezinhos que estão subindo aqui na minha tela. Mas voltando então, a regra é a livre iniciativa, mas nada impede que o Estado estabeleça restrições à ordem econômica. O Estado, ele pode fazer intervenções na ordem econômica e, portanto, o Estado pode restringir essa livre iniciativa, essa liberdade de iniciativa na ordem econômica, por razões de interesse público.
E no meu livro, eu afirmo, para fins didáticos, que a gente poderia pensar em 4 graus de intensidade nessa intervenção do Estado na ordem econômica. Quais seriam esses 4 graus de intensidade de intervenção do Estado na ordem econômica? Bom, um grau mais intenso, uma forma mais intensiva de intervenção, é aquela hipótese em que o Estado declara uma atividade econômica como serviço público. Diz, cria, diz que uma determinada atividade econômica será considerada serviço público. Ou a legislação vai estabelecer que essa atividade econômica vai ser exercida em regime de monopólio. Seja considerada serviço público a atividade econômica, seja considerada monopolizada, nesses dois casos, os particulares não têm liberdade de iniciativa, vão ter algum tipo de restrição muito forte nessa liberdade de iniciativa para essas atividades. Quando a gente fala em atividade econômica declarada por legislação própria como serviço público, a conclusão é de que, ao ser declarada a atividade econômica como serviço público, sai de cena o princípio da livre iniciativa e entra em cena aquilo que eu chamo de iniciativa condicionada. Por que não livre iniciativa e agora iniciativa condicionada? Porque os particulares, para a prestação de atividades consideradas serviços públicos, os particulares devem vencer um processo de licitação e devem celebrar com o poder público um contrato de concessão ou permissão. Então, essa iniciativa na prestação de serviços públicos, ela só é possível se o particular vencedor de uma licitação celebrar o contrato de delegação de serviço público, o contrato de concessão ou permissão. Sem essa delegação formal do Estado, sem essa concessão ou permissão, o particular não pode prestar de forma legítima serviço público. Então, nesse ponto, nós estamos diante do artigo 175 da Constituição. O artigo 175 da Constituição diz que a prestação de serviços públicos por particulares depende de licitação e vai ser assinado, então, um contrato de concessão e permissão. Então, essa é a forma talvez mais intensa de restrição do Estado à liberdade de iniciativa. É tão intensa que, ao invés de falar em livre iniciativa, não vai haver livre iniciativa e sim uma iniciativa condicionada, uma iniciativa que vai depender da licitação e da assinatura do contrato de concessão ou permissão. Nós temos, em segundo lugar, Alexandre Flecha, meu irmão. Outro dia eu assisti um show do Alexandre Flecha sobre processo civil e intervenção de terceiros. Aliás, sugiro que vocês sigam o professor Alexandre Flecha. O Flecha, além de um grande amigo, é um grande irmão, um grande professor. Vale a pena lá assistir às suas aulas. Um abraço, Flecha. Mas voltando. Além dessa intervenção mais forte, um segundo tipo de intervenção que o Estado faz na ordem econômica é uma intervenção um pouquinho menos forte e aquilo que a gente chama de consentimento de polícia. Nesse segundo tipo, você é irmão, Flecha, abraço para você. Nesse segundo tipo de intervenção, o particular, ele também não vai ter uma liberdade total de iniciativa na ordem econômica. Nesse segundo tipo, a gente fala em consentimento de polícia como uma faceta, como um tipo, como uma das etapas do exercício do poder de polícia. A gente lembra aqui que existem 4 etapas do poder de polícia: a ordem de polícia, o consentimento de polícia, que é o nosso tema, que eu estou falando agora, nesse momento, a fiscalização de polícia e a sanção de polícia. Então, no consentimento de polícia, o Estado, ele diz que o exercício de uma determinada atividade econômica, pela sua relevância, pela sua importância, que esse exercício de uma determinada atividade econômica está condicionado ao prévio consentimento do Estado. Então, o Estado vai expedir autorizações de polícia, licenças de polícia, para permitir que o indivíduo venha a exercer uma atividade econômica. Exemplos. Autorização de polícia, uma autorização para porte de arma. Ninguém tem liberdade total para ir na esquina e comprar uma arma de fogo. O Estado tem que autorizar isso, e se não autorizar, ninguém vai ter legitimidade para essa compra.
Um exemplo de licença de polícia particular, pessoa física, que preenche os requisitos legais para dirigir veículo automotor, tem a idade mínima, faz a prova prática, teórica e faz o exame médico. Preenchendo todos os requisitos, esse particular vai ter a licença para dirigir veículo automotor. Nesse caso, a gente vai falar da carteira de motorista. Tecnicamente, é uma licença para dirigir veículo automotor. Autorização é ato discricionário, licença é ato vinculado. Fato é que consentimento de polícia é uma restrição à liberdade na atividade econômica, porque o indivíduo, o interessado, para prestar a atividade econômica, precisa primeiro de uma autorização, primeiro de uma licença, portanto, primeiro de um consentimento do Estado para poder exercer essa atividade econômica. Então, já vimos que no grau mais intenso de restrição à liberdade iniciativa, nós temos a classificação de uma atividade econômica como serviço público ou a sua declaração como atividade monopolizada. Nesse segundo momento, eu me referi ao consentimento de polícia quando o Estado condiciona o exercício de uma atividade econômica ao seu consentimento, ao consentimento do Estado. Autorização e licença são dois exemplos clássicos. No terceiro momento é que se insere a atividade comunicada. No terceiro tipo de intervenção do Estado nessa ordem econômica, nessa liberdade de iniciativa, né, o Estado ele vai permitir que o indivíduo exerça a atividade econômica com liberdade. Ele vai ter livre iniciativa. Mas pela importância da atividade econômica, o Estado vai estabelecer, por meio do ordenamento jurídico, de que, praticado o ato privado, exercida aquela atividade econômica, que esse ato, que essa atividade, que isso seja comunicado ao poder público. Não se trata de consentimento de polícia que vimos agora há pouco. Se trata apenas de exigir do particular, da empresa, pessoa física, que comunique ao Estado a prática de um ato que é relevante de acordo com a ponderação que foi feita pela legislação. E essa comunicação não é para que o particular possa exercer a atividade econômica, ele é livre aqui. Essa comunicação é apenas para viabilizar a fiscalização por parte do Estado dessas atividades econômicas relevantes. E por fim, na outra ponta, na quarta e última hipótese de intensidade de intervenção do Estado na ordem econômica, nós temos a livre iniciativa, a liberdade completa de iniciativa, em que o Estado vai ter essa abertura ao indivíduo e o indivíduo, portanto, vai ter a liberdade para executar atividades econômicas, independentemente de consentimento, independentemente de comunicação ao próprio Estado. Então, nessa última, hipótese, na quarta e última hipótese, nós temos a liberdade total de iniciativa, que é a regra geral para qualquer atividade econômica. Então, repetindo os quatro graus de intensidade na intervenção na ordem econômica, da intervenção mais forte na livre iniciativa até a intervenção menos forte na livre iniciativa, nós temos lá no topo, como a mais intensa, nós temos lá a classificação de uma atividade econômica como serviço público. E quando é classificada como serviço público de transporte, serviço público de energia, etc., o particular não tem mais livre iniciativa nesse momento. Por ser serviço público, ele tem que vencer uma licitação e celebrar contrato de concessão ou permissão de serviço público para prestar atividade. Segundo momento, segundo caso que eu trouxe, a segunda etapa que eu mencionei, é o consentimento de polícia. Situações em que algumas atividades econômicas, pela sua relevância, só podem ser exercidas se houver um consentimento prévio do Estado. Sem esse consentimento prévio do Estado, o particular não pode explorar a atividade econômica. É o que acontece com as autorizações e licenças. Eu dei o exemplo de autorização de porte de arma, dei o exemplo da licença para dirigir veículo automotor, mas qualquer autorização, qualquer licença, qualquer consentimento de polícia seria exemplo. No terceiro momento, terceiro degrau, a terceira etapa dessa ordem decrescente de intensidade na livre iniciativa, eu citei justamente a atividade comunicada. Situações em que o particular tem liberdade para executá-las, executar as atividades econômicas. Mas pela importância dessa atividade, o particular tem que comunicar a prática do ato
de forma prévia ou de forma posteriori ao poder público. E por fim, nós temos o outro lado da moeda, a última hipótese, a quarta e última etapa nessa ordem de intensidade, ordem decrescente, nós temos lá o exemplo da liberdade de iniciativa, que é o princípio constitucional, é o que vale como regra geral para qualquer atividade econômica. Teoricamente, nós indivíduos podemos prestar atividades econômicas livremente e não precisamos, em princípio, de um consentimento, de uma autorização específica do Estado. Claro, tem que ter a licença para o estabelecimento funcionar, etc., mas não uma autorização, não uma licença para exercermos as nossas atividades econômicas, porque temos, como regra, liberdade de iniciativa. Bom, para o tema do nosso vídeo de hoje, como eu estou falando de atividade econômica, né, eu estou dando aqui como exemplo de atividade comunicada, atividade econômica que vai ser comunicada ao Estado, a sua prática vai ser comunicada. Exemplos: aquela comunicação colocada no artigo 15, artigo 5º, perdão, artigo 5º, inciso 16 da Constituição. Lá se garante o direito constitucional, a liberdade constitucional para reunião. Todos têm liberdade para se reunirem nos espaços públicos. Só que o artigo 5º, 16, pede uma comunicação prévia ao Estado, para que ele se organize, não para que tenha que autorizar, não para que tenha que concordar com a reunião. A reunião é livre, mas tem que comunicar ao Estado para que ele tome providências de segurança, etc., para que essa reunião aconteça. Então, essa comunicação, que é colocada no 5º, inciso 16 da Constituição, é um exemplo. Outro exemplo de atividade comunicada, artigo 8º. Da Lei 9074/95. O artigo 8º da Lei 9074/95, para algumas atividades de energia, pede a comunicação ao Estado para que a atividade seja exercida. E um outro exemplo que eu cito no meu livro, muito comum nos planos de saúde. Uma operadora de saúde pretende descredenciar um determinado hospital ou um profissional. Isso gera consequências importantes para o consumidor e para o seu plano de saúde. Então, a legislação exige que seja feita uma comunicação ao INSS, perdão, uma comunicação, perdão, à ANS, Agência Nacional de Saúde, Agência Reguladora, uma comunicação à ANS sobre esse descredenciamento. Pessoal, teoricamente, a atividade comunicada, ela tem milhões de exemplos. É qualquer atividade econômica em que a legislação exige uma comunicação, seja prévia, seja posteriori, ao Estado, a algum órgão, a alguma entidade do Estado. E o mais importante, pessoal, é que essa atividade econômica, ela tem por objetivo, essa comunicação, né, ela tem por objetivo viabilizar a fiscalização por parte do Estado, a fiscalização de polícia, a fiscalização no âmbito do poder de polícia, a fiscalização no âmbito da prestação de alguns serviços públicos. Então, por conta disso, o Estado pede essa comunicação prévia para que ele, Estado, possa, tendo conhecimento dessa atividade, para que aquele Estado possa fazer uma fiscalização teoricamente mais eficiente. Desculpa não poder responder a todas as mensagens, foram muitas as mensagens. Obrigado pelos coraçõezinhos. Conseguimos, até que enfim, fazer essa nossa gravação sobre a atividade comunicada. Muito cuidado com esse tema, pouco tratado nos manuais, já perguntado em provas de concurso público. Não venham escorregar nessa casca de banana, tá certo? Espero que tenham gostado desse vídeo. Podem compartilhar com seus amigos, e em breve eu volto para fazer a gravação do nosso terceiro vídeo.